Representantes da Gerência Regional do Trabalho e Emprego, órgão do Ministério do Trabalho, realizaram uma fiscalização no Hospital Municipal Raul Sertã, em Nova Friburgo, e constataram diversas irregularidades. Um dos principais problemas encontrados pelos auditores fiscais aqui no Hospital Municipal Raul Sertã foi a falta dos EPIs, os equipamentos de proteção individual que deveriam estar sendo usados pelos profissionais que trabalham na unidade. O que a gente constatou aqui foi a falta de gerenciamento. Não só o gerenciamento dos riscos existentes, né, que não estão sendo monitorados, em alguns casos até sim, mas o controle deles, né, através até, a gente viu desde falta de fornecimento de EPI, de vestimento, alguns funcionários tendo que fazer suas vestimentas, né? Falta de calçados, o risco biológico não só de levar daqui para dentro do lar do trabalhador, como de fora para dentro. Uma das auditoras falou sobre o que motivou a operação Raio-X. Essa ação foi impulsionada pela gravidade dos fatos que a gente foi tendo conhecimento. E ela abrange não só o setor de radiologia. A equipe visitou diversos setores da unidade, inclusive o Hemocentro. A fiscalização foi acompanhada por representantes do hospital e verificou até mesmo o trabalho dos estagiários. Estagiário não é vínculo de emprego, mas eles estão dentro do ambiente de hospital, né? Então a gente teve com essa coordenação dos estágios, do setor de raio-x principalmente, para verificar também a condição de trabalho dos estagiários aqui. Agora, o hospital terá um prazo para regularizar todos os problemas encontrados na unidade. O que der para ser adequado, a gente dá prazo, porque o objetivo é esse, é regularizar, né? E o que não for adequado, aí realmente termina com lavraturas de alta difração. Os auditores explicam que o mais importante é que todas as ações sejam feitas pela prefeitura. As ações continuam, né? Não só nos estabelecimentos públicos, como privados, e o que a gente espera realmente aqui do Hospital Municipal Raul Sertã é que esse cumprimento tenha continuidade. A segurança e saúde do trabalho não se faz em uma ação, não se faz em um dia, não se faz com uma pessoa, né? O cumprimento das normas tem que ser todo dia. A Multiplix entrou em contato com a prefeitura logo no início da operação para solicitar uma entrevista com o secretário de saúde, Gabriel Vanderhoeske, o diretor do Raul Sertã, o psiquiatra Danilo Cassani, ou com algum representante do governo municipal diante dos problemas constatados. Mas o executivo preferiu se manifestar por meio da seguinte nota, abre aspas, a fiscalização foi uma ação de rotina e todas as providências necessárias ao cumprimento da notificação já foram tomadas por parte da administração, fecha aspas. E com tantos problemas, quem sofre mesmo é a população, que precisa do atendimento na unidade de saúde. Eu estou aqui com a minha irmã, que também é aposentada, sendo que ela tem 77 anos, ela caiu ontem, quebrou o pulso, e ela está aqui para operar, mas sumiram com a folha dela, foi um custo para achar, dos exames que ela fez, e agora passou a alimentação, a gente pediu se podia dar alguma coisa a ela, disse que não, que tinha que esperar o médico, mas cadê médico? O médico não aparece.